A única linha para pele com cravos e espinhas que combate, previne e trata as imperfeições. Através do exclusivo complexo Tri-Action A, que interrompe o ciclo de formação da acne com resultados comprovados em 3 dias. Vamos para a primeira etapa, a aplicação do gel facial de limpeza purificante. Ele atua na desobstrução dos poros, faz uma limpeza profunda e tem ação antisséptica. Ou seja, ele impede a proliferação da bactéria da acne. Essa aplicação deve ser feita em leves movimentos circulares e ascendentes. Após a limpeza, retire todo o produto com água em abundância. O próximo passo é aplicar a loção tônica adstringente. Você vai pegar um algodão, umedecê-lo com o produto e aplicar em toda a pele do rosto, pressionando levemente. Vale lembrar que a loção tônica é um produto sem charge. Vamos para o terceiro passo. Se engana quem pensa que uma pele com acne não precisa de hidratação. E é por isso que a linha Neo Essence para peles com cravos e espinhas traz o fluido hidratante com FPS 15. E para o ritual da noite, fluido hidratante noite. A linha Neo Essence para peles com cravos e espinhas conta com mais 2 produtos de cuidados específicos que vão auxiliá-la no combate contra a acne. A máscara esfoliante 3 em 1 e o gel secativo.